Aqui outra fogueira, aqui de Alicante. Estou no centro da cidade. Belíssima essa fogueira. Mostrando aqui como são as fogueiras aqui em Alicante. Oye, por acá llamamos esta de la vaca, Que está patrocinada por Manchester. Não se esqueça de deixar seu like, comentar, compartilhar e se inscrever no canal. Aqui eu deixo vocês com essa bela imagem